Olá pessoal, meu nome é Enéas Dias e eu vou dar continuidade, né, à configuração do sistema. Nós vemos uma sequência aí. Primeiramente, eu ensinei como criar as fotos do perfil, né, a imagem do perfil e a imagem da capa do canal. Agora nós vamos dar continuidade às configurações do canal do YouTube e vamos ver alguma coisa, né? Então abra aí o seu navegador, Google Chrome. O meu já está aberto aqui no YouTube. Pessoal, de repente, toda vez que você precisa entrar no YouTube, você precisa digitar aí na caixa de pesquisa do Google. Eu vou ensinar vocês a colocar ele aqui como eu coloquei o meu, tá vendo? Aqui na barra dos favoritos. Primeiro eu vou excluir aqui então, para ensinar como é que faz. Vocês devem abrir o canal de vocês como está assim, né? Perfeito. Nós paramos dessa forma, né? Nós paramos dessa forma. Fizemos só a configuração da capa, né? A foto da capa e da foto do perfil. Agora vamos dar continuidade, nós vamos nas configurações, na roda dentada. E antes, porém, eu vou ensinar como colocar aqui o ícone do seu canal do YouTube aqui para ficar mais fácil. Perfeito? Como está o Educar, o Analytics e muito mais. Então você vem cá, tem que estar com o seu canal aberto assim, ó. Dessa forma. Você vem cá nessa estrelinha, clica aqui na estrelinha, abre, né? Você vê o nome. Vamos apagar um pouco aqui, tá? Enéas Gomes YouTube. Ela vai apagar a parte YouTube. E esse sinalzinho, opa, apagando, tem um S, Enéas Gomes. E vamos concluir. Antes, porém, você tem que observar se nessa pasta aqui está escrito barra de favorito. Se não tiver, você coloca. Deixa eu fazer uma demonstração aqui. Vamos supor que esteja assim, ó. Outros favoritos. Aí não, não é assim não. Você pega, vem cá, acha a barra de favoritos, clica, conclui. Perfeito? Ao fazer isso, seu canal vai estar na sua barra de favorito. Porque fica mais fácil para abrir. Lembrando que fica mais fácil. Quando você abrir o Google, né, ele já vai estar na sua barra favorita. É só você clicar, você já vai direto para o seu canal do YouTube. Perfeito? Então, feito isso, vamos dar prosseguimento nas configurações. Basta clicar aqui na rodinha dentada, vai abrir essa nova janela. Vamos fazer as configurações. Manter como privado todos os vídeos de que gostei e as playlists salvas. Se você deixar azul assim, vai ficar privado. Ninguém vai ver, né, os vídeos que você gostou e as playlists salvas. Se você não quiser que ninguém veja os vídeos que você gostou, perfeito, pode deixar assim. Agora, se você quiser que todo mundo veja os vídeos que você gostou, então você marca assim, deixa assim. Privado, público, da forma que você quiser. Então, deixar público. Mas lembrando, vamos lá. Manter todas as minhas inscrições privadas. Se você quiser deixar privada, deixa azul. Pública, público. As inscrições, né, que você tem no seu canal, se você deixar público, todo mundo vai ver a quantidade que tem de inscritos e as suas inscrições também. Se você quiser deixar privado só para você ver, deixa assim. Você que escolhe. Lembrando que as configurações de privacidade é responsabilidade de cada um. Eu só estou ensinando que você pode deixar tanto privado quanto público. Aí fica a gosto e critério de cada um. Perfeito? Então acesse mais opções nas configurações. Vamos aqui clicar. Abrir mais configurações para a gente estar fazendo mais alguma configuração. Perfeito. Aqui em cima, manter como privado todos os vídeos que gostei e as playlists salvas. É as mesmas coisas que nós acabamos de fazer. Então, pessoal, se você deixou privado lá, você tem que deixar marcado aqui também. Se você deixou público, aí você desmarca. Como não deixou público, eu vou desmarcar. Manter todas as minhas inscrições privadas. Se lá você deixou privado, você deixa marcado. Se você deixou público, então você deixa desmarcado. Perfeito. Feito isso, vamos passar para a próxima etapa.
decida se você quer postar suas ações públicas em seu feed de atividades, suas ações em vídeos particulares. Não serão postadas. As postagens em seu feed também podem ser mostradas em aplicativos, websites conectados. Perfeito, pessoal? Pessoal, então é o seguinte. Você vai decidir o que vai postar no seu feed de notícias, né? O seu feed de notícia é a parte do seu canal, né? Que você trabalha, que o público pode ver ou não. São as coisas da interface do seu canal mesmo, né? É o seu feed de atividades. Perfeito? Então você pode decidir torná-lo público ou privado. Perfeito? Lembrando que as pessoas vão ver só se você colocar público. Se você deixar privado, ninguém vai ver o que você fizer. Então, vamos lá. Adicionar vídeo à playlist pública. Sim. Adicionar. Porque, né, se você quiser mostrar para o mundo, perfeito. Se não, você deixa desmarcar. Então, vamos adicionar vídeos à playlist pública. Marque um vídeo como gostei ou salve uma playlist. Perfeito. Então, se você quiser fazer tornar público os vídeos que você gostou, né? E marcar também. Perfeito. Vamos marcar essa opção. Me inscrever em um canal. Perfeito. Vamos marcar essa opção também. Se você for se inscrever, né? Perfeito. Se não, fica a seu critério também. É bom marcar. Aí você vem cá, se é o que você quer mesmo, a gente salva essas configurações. As configurações já foram salvas. Suas configurações foram salvas. Pessoal, essa é um pouco das configurações. Tem muitas configurações também, né? É a parte da privacidade, né? Acabou de configurar. Tem agora sobre notificações. Visão geral, vamos dar uma olhada na visão geral da conta, né? Nas configurações geral, é a forma que aparece, né? No geral. O nome, o nome da conta é Enéas Gomes. Lembrando que você pode editar, né, a sua conta. Edita no Google Mais, basta clicar aqui e você vai editar o nome. Perfeito? Aqui tem algumas opções avançadas. Se alterar a senha também, você clica aqui para alterar a senha. Se você acha que, né, tá muito fácil, muito difícil. Se você quiser criar outro canal, né, adicionar recursos adicionais. E bom, vamos ver mais. Vamos ver aqui avançadas. Configurações avançadas, vamos clicar aqui. Perfeito, aqui algumas configurações, né? Mesmo avançadas. Nosso sistema de URL personalizado mudou, saiba mais. Aqui é uma coisa em outra. Se quiser estar lendo, pode ler. Se for excluir o canal, basta vir aqui, né? Mas a gente não quer excluir, a gente está criando. Aqui o site autorizado para as contas do Google. Se você quiser colocar algum site, né, autorizado, perfeito. Se não, é isso aí. Pessoal, vamos aqui nessa... Toda vez que você for voltar no seu canal, você vem aqui nessas três linhas. Vamos clicar aqui. Ela abre, né? Você volta em meu canal. Clicamos aqui. Perfeito, fizemos um pouco das configurações, né? Um pouco das configurações simples. E agora, nós volta de novo, né? Aqui na roda de entrada, para a gente fazer mais um pouco de configuração. Vamos clicar aqui de novo. Carregou aqui, né? Então, pessoal, essa primeira parte que nós fizemos, agora nós vamos para a parte simples. Nós vamos aqui. Acesse mais opções de configurações. Depois nós vamos aqui no layout do canal, deixa assim por enquanto, depois nós voltamos. Vamos aqui, acesse mais opções, as configurações avançadas. Clica aí.
aqui, tem algumas opções. Aqui tem o país, né? Você pode escolher, se o seu não tiver o Brasil aí, você clica aí e escolhe o país. Se tiver Brasil, tudo bem. A palavra-chave do seu canal, você pode colocar qualquer coisa aí. Como o meu tutorial aqui, eu vou colocar tutorial. Tá bom, colocamos tutorial. Mas aí você coloca a palavra-chave que você acha que vai, como fala, representar o seu canal. Pode ser qualquer coisa que você represente seu canal. Permitir que anúncios sejam exibidos nos próximos, próximo aos meus vídeos. Beleza, se você quer depois futuramente monetizar os vídeos que você for mandar pro canal, né? Perfeito. Então, se tiver desmarcado assim, você marca. Agora, se você não quiser monetizar o que que é? Monetizar o canal é você ganhar, né? Com o anúncio. Você faz os vídeos, manda pra internet e eles estando monetizados, você passa a ganhar, né? Se alguém curtir, se alguém visualizar os seus vídeos, perfeito? Então, marca essa opção. Desativar anúncios com base em interesse, não precisa não. Então, isso se você não for, né? Se você for monetizar. Vinculação da conta do Google AdWords. Não, isso aqui por enquanto não, né? Por enquanto essa parte não. Só se você for uma empresa, então você lê bastante essa parte aí e vê o que você pode fazer, né? Vou ver aqui. Recomendações do canal. Permitir que meu canal apareça nas recomendações de outros canais? Se você quer permitir, perfeito. Se não, não permitir que meu canal apareça nas recomendações de outros canais, você que sabe. Você pode escolher uma das opções. Deixar marcado aí. Contagem de inscritos. Exibir o número de usuários inscritos em meu canal? Se você deseja, perfeito. Se não, não. Após fazer isso aí, você vem em salvar. E salva. Após salvar essa parte, nós fizemos as configurações avançadas e vamos voltar para o canal. Lembrando que toda vez, né, vou voltar nessas três linhas aqui que fica perto da marca do YouTube. Você clica, procura no canal. Pronto. Pessoal, fizemos mais algumas configurações hoje, né? E no próximo vídeo eu vou falar mais de algumas configurações e como personalizar o layout aqui da parte, né, da interface do seu canal. Aqui igual fica nos outros canais, os vídeos aparecendo aqui, toda a interface eu vou estar explicando. E nesse canal, nesse vídeo, por enquanto é essa parte que eu acabei de explicar. Vão assistir os meus vídeos aí, que eu vou dar continuidade nesse assunto das configurações. Agradeço a todos pela atenção. Muito obrigado. Ah, dá um joinha para nós aí, se inscreva no canal e até o próximo.